from your ship. How can I tolerate any less from my customer? Despacho, por favor. Por favor? Adios, muchacho. Que muchacho? Menino. Ah, achei que era uma... achei que era um mustard. Mustard, a criança tá olhando. Difícil ver, esperar. Por quê? O que, que você acha tão difícil esperar, bezinha? Hein? Você quer abrir logo os presentes? Chegou o rei do Natal, Naninho. É Sheldon. Tirar tudo aqui porque é o lugar do Naninho, meu Deus. É, já vai começar? Skylinha! Carinha Mimo tá lá no Brasil assistindo você, tá? Mandou pelo Facebook uma mensagem pra ela te assistir. Ela tá te assistindo, tá? Porque as pessoas não sabem que você... que você não come bala. Porque sucks? Não.
De repente você pode fazer alguma coisa pra ela também. A gente compra uma desse. É lip gloss. Tem mais duas coisas aqui. Nossa, ela embrulhou um monte de coisinha. Ela gosta de fazer um pacote dentro do outro. Você lembra do seu aniversário? Bonitinho. Cartãozinho. Olha o que ela escreveu. Então, Natália, pra Siri, Guiú, o quanto de todo. Ho, ho, ho. Ela escreveu. É bonitinho. Mamãe tá botando aqui, vamos que bota aqui, ó. Imagina que mimo tá lá no Brasil vendo você abrir. Já tá vendo? Lasqueira, hein? É muita coisa pra abrir, meu Deus. Ai, que bonitinho, painho, ó. Que é isso? É uma mãozinha fazendo assim. Eu acho que é uma borrachinha, talvez. Pra botar no lápis. Ah, é. É. Não tem nada dentro. Então tá, né? Tem alguma coisa lá dentro, lá? Não. Da cylinder tube? Não. Aqui? Não, já, isso aqui tava dentro só. Just to bulk it up to make it look bigger, like they did with the huge pack for her birthday. Fala que é escrito no manual, toca com dele. Para o Skyler de. Que escrito? De papai. De papai e mamãe. Você queria essa? Uhum. Frank, né? Acho que tá. Botou no sofá, né? É, boa ideia. Porque essa é a única que ela não tinha, Frank. Parabéns, cara.
fazer são os seus vídeos de stopwatch, não sei o que, do stop motion. Tudo isso, é. Pode botar lá. Muito bem, filha. Senta lá pra abrir. Você pode ficar logo já com essa tesoura aqui, né? Melhor não trazer logo pra cá. Eu sou tesoura de senha agora. Sou grande menina agora. Let it go, let it go. Cuiu e Natália. Ah, você quer guardar, né? Tá bom. Vou puxar uma sala. Vou botar aqui, né? Assim. Aê! That's the spirit! Quem é esse? É? Lindo demais, meu Deus! Que linda! Até a orelhinha perfeita com o negocinho, né? Muito, muito bem feito esse aí. Ela tá escolhendo, parece que ela vai abrir. Muito bem. Escrever alguma coisa. Que lindo! Você não. Novo, né? Uhum. Você tem ela já? Eu só tenho acho que com esse keychain. Mas essa é nova, não é? Aham. Uhum. Ah, então tá. Que pode segurar. É. Vediamo, dirne avevo la scritta un nome. Scritto Natalie. 10. Camisa 10 è una camisa molto speciale, molto speciale. Dear Natalia.
Rama. Ja. Hvis du bare savner på noe, så lander vi så. Sånn, sånn. Ja, bry. Og så var det en du kjører på kjører. Hvis du må sa det. Nei. Sabe agora? Aham. Eu tenho bolsa. Hã? Eu tenho bolsa. Tem bolsa? É para botar dinheiro. Oh, aqui atrás do meu nome. Ah, onde que pode botar? Bota ela direitinho no lugar para não cair, tá? Será que... Olha que bacana! Tudo lip gloss, painho. Como que chama de lip gloss? Normal, igual lip silk. Mas que chama de lip smacker. É, a mesma coisa. Cheguei lip smacker. É, assim, ó. O tipo, assim, ó. Pá, pá, pá. É. Que lindo, né, Bê? Talvez um pouquinho grande, porque é uma small lady størrelse. Eu não tenho children størrelse. Então, acho que é talvez igual tamanho do que você recebe no vídeo. Oh, meu Deus, vizinho, você vai escrever muito aí, vizinha.
Ai, que coisa mais fofa, vizinho. É pra mim? Quem é o borboleta? É você, Bezinha, Ah. claro. Rascado? Claro que é você. Ah, não sabia. Não sabia. Você não sabia? O apelido que o Paim tá chamando você há muito tempo já. Ah, vou pra cu. Aê, that's the spirit! Star Wars! Acho que era uma das boas do figurino. Aê, Angry Birds. Parguer. Tia, tarefa para mamãe. Também, né? Bacana. Play-Doh do Flash. Zum, zum, zum. Eu vou fazer aqui pra mamãe.
mim? Vou abrir. Parece um quê? Parece Acho que eu já sei o que é. Maninho, acho que eu já sei o que é, hein? Olha só. Oh. Que é isso? Oh. A cor favorita de mãezinha de batom vermelho. Você vai passar. Ó. Oh. Perfume. Ah. Muito boa, qualidade. Papai e mamãe. É para você, filhota. Agora você já sabe, né? Aê, that's the spirit. Como é o nome dele? Marionette. É o Puppet, que você chamava ele de Puppet. Aham, uhum, mas o nome dela ou dele é Marionette. Que lindo, filha. Aê! Júlia, Nícia, não esqueci. Eu acho que quer comprar igual pra você também. O que é isso? É Lue? Ah. Ah. Vamos ver Real Madrid, Lue. Tem ali um símbolo do Real Madrid na peça. Comprei um pra mim também. Filho Natalinha, será que papaizinha é mamãe, papaizinha. Ah. Mamãezinha.
tudo. Olha lá, porque tá ficando um clarão aqui na frente. Eu comprei uma essa pra mim também, mas elas não tinham meu tamanho. Aí ficou pequeno? É uma camisa do Misfits. Aê! Mostra aqui. Não tem espaço. Pode pra... botar em cima aqui. Bem em cima, né? Isso. Escrito lá. Ó. Tina Toia. Já tomou uma papa. Eu sou para a absoluta lapa, só escrevo para ela. Bazinga! Que lindo! Chewbacca? Quem é ele? Chewbacca. Chewbacca? Pode botar por cima, só no... Ficar tudo juntinho aí.
Não é nem que eu acho que a gente vai sair daqui. Taking a taxi at 3:30. Ok. Você já pediu? Bacana ver. Uhum. Agora você tem muita coisa bonita, nova para ir para a escola, né? Vestida. Essa é o boro. Deixa eu ver. Se tu botar aqui, se tu puder botar em cima aqui, parece oh. Um pirata. Ainda tem que explicar como é que faz, porque eu não tenho muito bem certeza. Ah, tá, sim. Então, é igual o negócio do Burger King, aqueles negócios. Que ele faz assim. Ah, tá, aí fica... Ah, gostei. Aí você pode botar assim como se fosse uma caveira. É. Botar onde os olhos, né? Andando, fica um pouquinho frio. Parece que você é uma esqueleto. Caveira. Eu comprei um pra mim também. É bom pra pai sair na rua, né? Uhum. Cardigan, eller flisjacka. Vad är det? Det är ganska. Flisjacka. Så det är sommaren. Så ska jag ta och pequeno ou grande? Grande, tá bom. Ja, men grande ela cresce, ela vai crescer, né? Oh, que lindo, ó. Ah, é. Olha o banco. Lindo, né? Olha! Oh! Você gostou? Do Harley Quinn. É? Nossa, eu vi a primeira.
Darth Vader. Elas estão se figurando, não sei que talvez você gostou, porque você gosta do Darth Vader também. Né? Meu Deus, que coisa linda, meu Deus. Esses bonequinhos são muito fofos, painho. Lindo demais. Ai, meu Deus. Isso é um conflito no pé também. Ah, é, esqueceu de pegar o dinheiro. É quem? Janet. Ah, você falou Janet em vez de falar Janet. Por isso que eu não sabia. Que é, sabe? Porque eu não sabia. Você sabe que você pode fazer com esse dinheiro? O quê? Deu pra papai. Você pode ver no GameSpot, né? Porque eles têm a figura no CTC, tem figura tem, também. Tem bonequinho. Bonequinhos do do Five Nights at Freddy's. Tem o Action Figures e também esses bonecos que você recebeu agora. Action Figure diferente? É. Essa não é plush, né? Tem ali mais uma coisa pra você figures. Ali, ó. Tem mais um ali pra você. Uma sacola. Você comprar duas figuras, porque custa... Dois bonequinhos, não é figura que fala, não. Action figures. Action figure é bonequinho, também em português. Ó, esse quero ver. O que que é? Oi, pesado? O que será? Meu Deus do céu. É pra mim.
ó, sombras, ó, pai comprou. Ó. Pra mãe passar, é eyeshadow. Kim Kardashian. Ai, Kim Kardashian. Quê? Você ouviu o que ela falou? Eu gosto do Kardashian. Eu gosto das maquiagens, das coisas que elas vendem, eu gosto. Você falou que é ridículo, Bê? É chato? Oh! Butter lipstick. Não é de butter, não, enfim. Só pra você entender. Não pode comer. Eu sei. Não pode botar. Mas como é que se abre? Eu sei. Eu não quero abrir. É goo. Não estou conseguindo abrir. Tem esse meio que é outro. Qual é o goo? Vou parar. Talvez você quer. Muito bonito. Pode abrir, tem um que é seu. Ok. É, aê, this is fairy girl. Essas sacolas aqui, a gente vai ficar com mais de 15 anos com essas sacolas. Eu não botei etiqueta nela, não, filho, pra poder usar novamente. É, mais um Frank. É? Gostou? Uhum. Mas é outro tipo. Aham, eu vi um filme que era com esse roupinho. Que legal, filha. Então, a mamãe acertou. A mamãe deixou até o preço com a etiqueta que a mulherzinha falou que se você não gostasse dessa, podia trocar. Será que acabou agora? Acabou, pai? Não, isso não será uma pequena coisa. É? Essa é pra um ursinho. Oh, esse é pra escalinha. Essa é pra toda a família, mas a escalinha vai gostar. Tá? Essa não é mais fácil, vocês podem ver que é. São mugs? É. Então, vamos falar a realidade dos mugs. A única pessoa que usa mugs aqui sou eu que tomo café. É. Não, não é mugs, são pint glasses. Ah, tá. Então é para toda a família. São quatro. Vou botar as bebidas. É o suicide squad. Não tem um bond. E olha que a gente nem assistiu o filme, hein, Skelinha? Não chegou ainda. Chegou. Passou aqui na Noruega. Lembra que a gente foi pro cinema e tinha uma menina vestida? Agora acabou! Feliz Natal! Eu tenho dois presentes para mamãe e papai. Vai lá pegar então. Ela disse que tem presente para nós, papai, que ela vai entregar agora. Hã? Ela foi buscar dois presentes que ela tem, um para mim e um para você. E ela fez. Adorei, Naninho. Você acertou o tamanho, acertou o modelo também. Essa pode na neve, pode tudo, né? Chuva, neve, tudo. Parte mais especial, Skylinha, com os presentes que ela preparou. Bravo. Obrigada, filhinha.
Adorei. Ai, que lindo. A partir de Gichu. Você não quis escrever só de? Aí você escreveu a partir de? Você olhou no Google Translate? Eu não sabia como escrever. Eu pensei que era por. De. De, mamãe, para esse carinho. Vem cá, meu amorzinho. Feliz Natal. Agora vai lá dar um abraço no painho. Mais presente para o estádio, né? Vamos abrir, né? Essas bonecas são difíceis de tirar de dentro da caixa. Antigamente a boneca vinha dentro da caixa fácil de pegar. Agora não. Agora você tem que. Você tem que fez os cachos. Agora você tem que chamar um FBI Bomb Squad pra tirar a boneca. Eu não sabe, que bom que você gostou, Bia. Isso aqui. Não, tem que chamar o bom do esporte. Praticamente grudada na caixa. Olha só, a boneca vem toda amarrada aqui. Consegui tirar a boneca. Aqui, que lindo. A escovinha dela é uma caveira. Então. Bonitinha. E esse aqui eu não sei o que que é. O que é isso? É pra botar onde? A boneca? Não sei. Acho que talvez ela fique assim, ó. Aqui. Ai, pra ela ficar. Pra ela ficar em pé. Pé. Ela bota e tudo. Esse é o bolso. A bolsinha, né? Que ela carrega essa bolsinha. Thank you.
Tem um outro negócio agarrado, né? Coloca a boneca que fica difícil de tirar a bonequinha daí de dentro. Ah, tá machucadinho as crianças. É verdade, filho. Ó, essa aqui também. Tem uns negócios aqui. Ah, nossa senhora! Vou chamar pelo FBI Bomb Squad pra tirar a boneca daqui. Que linda essa coisinha de gatinho, né? Coisa no cabelo, né? Que merda. Uhum. Cadê o braço dela? Eu pegava uma Frankenstein e assim, caiu o braço. Então. Scissors. The scissors. É sempre plural. Plural. The scissors. Não one scissor, tá errado. É sempre plural.